Nossa equipe da TV Difusora, Canal 2, está aqui no cruzamento da rua Mariano Couto com a rua Antônio Lobo, aqui no bairro Madre Rosa, onde nesse exato momento a equipe da Polícia Militar foi acionada para atender essa ocorrência. A informação é que possivelmente essa moto foi tomada de assalto e foi abandonada aqui nessa localidade. Nesse exato momento, os policiais militares estão colocando a motocicleta dentro aí do carro, já na traseira do veículo, e levando ali para a Delegacia Regional de Bacabal. Populares que estavam passando aqui no momento acabaram vendo essa motocicleta, a informação que ela está aí há horas nessa localidade, e desconfiaram que possivelmente a moto é produto aí de roubo ou furto. A polícia foi acionada, já está removendo essa moto, que é uma XTZ branca, placa HPO3322. Você que está assistindo a programação da TV Difusora, você que reconhecer essa motocicleta, ela já está sendo removida aqui pela equipe da Polícia Militar do 15º Batalhão. E agora será levada ali para a Delegacia Regional de Bacabal. E tudo isso sendo acompanhado aqui pela nossa equipe da TV Difusora. Atualizando as informações a respeito dessa motocicleta que foi encontrada pela Polícia Militar aqui no bairro Madre Rosa, a informação que os policiais militares repassaram para a nossa equipe é que a motocicleta vai ser levada ali para a 5ª Siretran, que ainda não sabe se a moto é produto de roubo ou furto. Mas porque a moto estava aqui abandonada nessa localidade, a moto acabou sendo removida e foi levada para a Siretran. Vale ressaltar que você que reconhecer a motocicleta ou conhecer o dono da motocicleta, entrar em contato com a equipe da 5ª Siretran ou também com a Polícia Militar.